Acabou o jogo. A casa caiu, meu caro Juca. Diga de uma vez por todas qual é o esquema e qual é o seu papel nisso. Eu sou peixe pequeno, John John. Tem gente importante nessa jogada. Eu entrei nessa só pra pagar uma dívida pro patrão. Se dei mal. Patrãozinho, querido, idolatrado patrão. Eu já tava mesmo vindo falar com o senhor, mas aí esse sujeito chegou com uma ignorância. Pra que tudo isso, ó? Escuta aqui, ô moleque. Isso aqui não é brincadeira, não. É coisa séria. Eu quero saber da minha grana. Calma lá, patrãozinho do meu coração. Eu vou dar um jeito de arranjar essa parada rapidola. Pode confiar que eu garanto. Uma semana a contar de hoje. Nem um dia mais. Se não, ó. Foi assim que eu entrei nessa cilada. Alivia pra mim, detetive. Não me venha com churumelas. Conheço bem tipos como você. Sei bem que essa história não termina assim. Como foi que a jovem Consuelo entrou nessa jogada, rapaz? Consuelo... Ai, Patrícia, essa festa vai ser tudo de bom. Ah, é? Mas eu não sei se vou ter roupa assim pra ir pra lá. A minha mãe não gosta que eu use essas calças. Tá bom, eu dou um jeito. Então tá, Patrícia, a gente se fala depois. Que fez a queda do menino lá foi arretada. Foi. Se assenta aí. Se assenta aí, ó. Vou fazer um café pra você. Pai, eu queria pedir uma coisa pro senhor, mas o senhor promete que vai deixar? Claro. Mas não vem com as tuas invenções, não é pouquinho. Poxa, pai, eu mal começo a falar, o senhor já vem me maltratando. Que maltratando? Eu tô te maltratando? Sabe nem o que é passar necessidade na vida? Maltratando. Ah. Fala, o que é que tu quer? Sabe o que que é? É que vai ter uma festa sábado com a galera. Dava pro senhor comprar uma roupa pra eu ir? Quê? É que todas as meninas vão comprar calça nova e eu pensei que o senhor... É, Consuelo, tu sabe que a gente não tem condições de comprar nada. Entendeu? A gente não tem condições. Né? Quanto à festa, tu fala lá com tua mãe que ela quer fazer agora. Mas a mamãe nunca deixa fazer nada. O quê, menino? O que tá falando aí, hein? Olha, não é pouquinho, hein? Vai resolver essas tuas coisas lá com tua mãe, não é pouquinho. Droga! Eu não tenho que ser pobre! Eu nunca posso ter nada, pai! Eu vou pedir pro Juca conseguir isso pra mim! Já tá namorando com esse cabra safado? Menina, tu tem 14 anos! Tu tem que namorar com gente da tua idade, viu? Pelo menos o Juca gosta de mim! Pronto, tá decidido! Tu não vai mais pra lugar nenhum, tá? O quê? Eu vou, pai! Eu vou! Vai, mãe, tu me respeita! Eu nunca vou respeitar o velho bêbado igual o senhor! E um dia eu não vou fugir dessa casa! E aí, tchutchuca do meu coração, teu Juquinha chegou! Juca, amor! Com Suzinha, eu vou te falar, tu tá mó tesão hoje, gata! É o seguinte, que tal se a gente desse uma volta? Ai, Juca, para! Sabe que eu não quero essas coisas. Ih, com Suzinha, qual é? Tu sabe que eu não tenho mais idade pra ficar de brincadeirinha, não. E... Juca, o que eu preciso é de carinho. Lá em casa eu só levo fora. Hoje mesmo eu briguei com meu pai porque eu queria uma calça nova pra ir pra festa. E ele vem logo falando que a gente não tem as condições. Já entendi, gata. Se o problema é essa calça nova, Juquinha vai garantir a roupinha e tu vai ser a gatinha mais linda daquela festa. Ai, Juca, só tu que me entende. Claro, gata, ainda tem mais. Se tu quiser, sai fora da tua casa. Vem morar com Juquinha, tu sabe onde é meu barraco. Gatinha, se liga na minha que eu garanto. Agora... vamos dar uma voltinha, esfriar a cabeça, bater um papinho que vai te amarrar. Eu não vou ficar aqui sofrendo. Não vou. Ninguém me entende nessa casa mesmo. Eu vou fugir com o Juca.
Nós vamos nos casar e ser muito felizes. Juca, eu fugi de casa pra vir morar aqui contigo. Fugiu de casa pra morar comigo? Agora eu tô gostando, Consuzinha. Entra aí, gatinha, não te inibe, não. Delícia. Juca, tira essa mão daí. Ah, Consuzinha, tu vai amarrar a parada agora? Juca, você sabe, eu não tô preparada pra essas coisas. É, tem razão, eu sei. Eu sei que tu fugiu de casa pra ficar comigo. E agora tu vai ter que fazer tudinho do jeito que eu disser. Não, Juca! Ah, quieta, bonequinha!